gente lá, teoricamente. Bota pra dar um fundo na bota pro Ricardo Maravilha. Porque como o povo é dos amém, tem gente que você está sendo para lutar. Na Brasília, que a gente prova de Curu, na Olímpia da Mata, é tanto mato. Mas quando o Chile vier, é lá de vir. Mas quando o Chile vier, para ele vir, é para ter de vir. E que eu não darei de medida a você. Que dá o que vai evitar. Que dá para também exigir. Que o que vai virar a renda.